Welcome, everybody. My name is James Russell. It's great to see so many people here. I'm president of the New Bedford Whaling Museum. It's my great pleasure to welcome to New Bedford tonight Minister Vasant, Minister of Culture from Cape Verde. Round of applause. Welcome. Joining us is Consul Hercules Cruz, the strongest consul from Cape Verde we've had. And Consul Pedro Canero from Portugal. Pedro. That's Ambassador Vernon Penner playing usher up there. Thank you, Ambassador. And dear friend, Jose Cabral, coming from San Nicolau, we're really looking forward to listening to the results of your research tonight, and it's very good to have you here from the island of San Nicolau. Helping us out with translation, and congratulations on his fine work, is Manuel Gonzalez. Congratulations on your new dictionary. English to Creole, and back again. And Greg Sitaris, Vice President from Bristol Community College. Welcome. Thanks very much for your sponsorship of this event. And Jaume Rose must be here somewhere. Jaume, I was looking for you. And Jaume Rose had to leave, but Bridgewater State University, thanks very much for, I know there are a lot of members here from Bridgewater State University here tonight. Thank you very much for your support. And well, I literally have a list this long, which I did read out before, and I'm not going to inflict on you again now, but I do welcome every individual and organization here tonight. So with no further ado, I'd like to invite Dr. Carlos Almeida, who is both director of the Luso Centro over at Bristol Community College, but also on our Cape Verdean Advisory Committee, to come forward. Carlos? Thank you. Carlos, thank you. That is the epitome of Cape Verdean efficiency and Yankee hospitality. That was actually something that Kennedy said way back when. What I would like to do is, we've had a very good gathering upstairs where the minister spoke to us, but I think it's important for people here to listen to your new Minister of Culture, and to listen to some of his ideas, and listen to his vision, and listen to his goals, and also think about ways that you can think of giving back to Cape Verde, because we have some very important work to do there, and we will achieve this together. So, we congratulate you on your appointment, and we wish you the very best in your success as you strive to achieve your very lofty, ambitious goals. So, Minister Vasant, please come to the podium. Well, that's for me, can be a little bit, let's, maybe like that. I'm not prepared to make a speech, but thank you to having me here in New Bedford. For me, as a Minister of Culture from Cape Verde, it's an honor to have an event dedicated to Cape Verde. I think this partnership within the Whale Museum in New Bedford and Cape Verde is very special. Because I think all the community from Cape Verde feels represented in this museum. It's our story too. And as a minister, very young as you see, I'm trying to figure out what
It's a tremendous honor for me to be minister from a very small country, but with a very strong story. And New Bedford is our 11th island, because here... Yes, we have that much Cape Verdean here. This afternoon, I walk in the street in New Bedford, and every place I go, I find something about Cape Verde. Statues, monuments, flags, everything's talk about Cape Verde here in New Bedford. I was so surprised. In Cape Verde, we hear about New Bedford, about the connection, about the fishers, about the whales. Everyone here in Bedford have a parent in Brava. It's our small island. Everyone have somebody who goes to in Fogo. I feel home. Yeah. And now, let me do my speech. I'm trying. And San Nicolau, but in my meeting, in San Nicolau, in my meeting with Mr. President, I said we must introduce Brava, because in every memorandum I see, I saw São Vicente, São Nicolau, but for us in Cape Verde, Brava is a very special island, because it's so isolated, it's a very small, and when we come to United States, I say New Bedford, but everywhere we can find Bravenses. Everyone sings a lost song from Brava. Everyone have somebody in Brava. In Brava, everyone is expecting the green card to come to the United States. So we do have a problem in Cape Verde, because Brava right now don't have that much population, and we need not help in the sense money or stuff, but we need to find a way to make the people live in Brava and be happy in Brava, not just born in Brava and dream to be in United States. I think the first men's come to New Bedford come to work. And then they start to send money, send things to the Brava. Everyone in Cabo Verde receives, how can I say bidon in English? That, everyone. And when you go to Praia, you find always a Bravense, a Foguense with bidon. And every bidon you can find New Bedford. So we have a very strong connection, but right now, as a new government, we try to make a new step of collaboration. We are trying to make business with the United States of America, because we understand Cape Verde have a lot to give to. In tourism, we are trying to make a sustainable tourism. We are trying to preserve the whale story, but to preserve the whale, because the whale is coming back to Cape Verde. Right now we can find whales in Boa Vista, in Mayu Island, and Brava. And we're not gonna permit any country to go there to kill them. So our story right now is a new story, because we need to make tourism, but ecological tourist. We want you to go there to see the whales, and you can understand why that man who came to New Bedford, why they come. Because we have so much richness in Cape Verde, so much things to give, someone things to find. Yesterday I was in the Harvard and the BBC and in the Bridgewater. We are talking about our treasures in underwater, and we're trying to find what the past led us to discover underwater. So we are a very small country, but we dream big. And I think you, as the 11th island, you make part of our dreams. That's the reason why José Cabral is here, to present part of our story. And with the museum, we are trying to build a new step of collaboration that includes education, culture,
and investigation, because we can do nothing in Cape Verde without investigation. That's the reason why I came here in my first visit in the United States to say thank you to the museum, but to say we have a long journey to do together, and I think we're gonna do beautiful things. I am very young, as you see, but I expect all my force or my intelligence is to serve my country. Because I know old men. I see here, I see so many faces. I say, you are Cape Verdean. Thank you. So you are Cape Verdean. I see, Rome, you are Cape Verdean. Yeah. I see you, we are connected. We are strong together, and I think we can continue. Mr. President, we will assign the new memorandum with the new steps, the new items, and I think we can do beautiful things. Thank you for having me here. It's a pleasure. Minister, if I'm not mistaken, when President Obama came into power 8 years ago, he had black hair just like yours. But 8 years, but 8 years later, it was a little more my color. Carlos, thank you for everything that you're doing, and it's just fantastic working with you. Carlos Almeida, Dr. Carlos Almeida. Boa noite. Good evening, all. As James mentioned, my name is Carlos Almeida. I'm an assistant professor of Portuguese and the director of Lusocentro at Bristol Community College, a part-time faculty at UMass Dartmouth, and also a member of the Cape Verdean Advisory Committee at the New Bedford Whaling Museum. I would like to first extend my welcoming to all of you for taking your time to be present at this event. On behalf of the BCC Lusocentro, I would like to thank James Russell, the president and CEO of the New Bedford Whaling Museum, and the Cape Verdean Advisory Committee for this partnership with BCC in bringing our guest speakers from Cabo Verde. We have an exciting program for you this evening, but before I introduce our guest speaker, I would like to acknowledge the sponsors of this evening's program. The New Bedford Whaling Museum, of course, BCC Lusocentro, Bridgewater State University, the Cape Verdean Consulate in Boston, the Portuguese Consulate in New Bedford, and Camões Institute. I would also like to take this opportunity to acknowledge the presence of Cabo Verde Minister of Culture, whom you just heard, and the Honorable Abraão Vicente and his staff, whom I had the pleasure of meeting on Tuesday when they visited BCC. The mayor of Ribeira Brava, São Nicolau, the Honorable Pedro Moraes, the Cape Verde Consul General in Boston, the Honorable Hercules Cruz, the strong Hercules Cruz, and the Portuguese Consul in New Bedford, the Honorable Pedro Carneiro. Obrigado. Also, the former U.S. Ambassador to Cape Verde, His Excellency Vernon Penner, who has been a staunch supporter not only of BCC, the Whaling Museum, and Bridgewater State. Thank you. Thank you for coming. It is now my great honor and pleasure to introduce to you our guest speaker for tonight's event.
José Cabral was born in São Nicolau. He finished high school in Mindelo, São Vicente, and went to Brazil to study business administration, which he finished in 1990. He is currently writing his master's thesis in museology and heritage at the University of Azores. He is currently the director of the Municipal Office of Local Development in the municipality of Tarrafal, São Nicolau, the director of Blackfish Association, and the director of the Fishing Museum in Tarrafal. He is also spearheading the efforts with the Catholic Church to recognize the status of cathedral for the main church of Nossa Senhora do Rosário in the municipality of Ribeira Brava. José Cabral has so far published 3 books: a biography of Padre Gesualdo Fiorini in 2007, with an Italian translation in 2011, a collection of short stories, Saudade de Minha Terra, São Nicolau, in 2010, and the historic novel Caminhos que Trilharam in 2014, which we will be presenting later on. This is the novel, historic novel. For the last 10 years, he has been doing research on whaling in Cabo Verde and the legacy of Cabo Verde in Yankee whaling, precisely the topic of his lecture tonight. Please join me in welcoming José Cabral with a round of applause. Just a quick note, he will be speaking in Portuguese. Now, we have his translation, part of his, the translation of his speech in English, but we have also Manuel Gonçalves, who will be doing the parts that are not projected in English into English for the non-Portuguese speakers. Welcome, Cabral. Talvez sim. Já deveria ter idade para falar em inglês, mas infelizmente não sei falar inglês. With my age, I would be able to speak English, but unfortunately, it doesn't happen. Senhor Ministro da Cultura, Senhor Presidente da Câmara Municipal de Ribeira Brava. Minister of Culture, the Mayor of Ribeira Brava. Senhor James Russell, Presidente do Museu. James Russell, President of the Senhor Museum. Carlos Almeida. Carlos Almeida. Amigos e convidados. Friends and invited guests. As minhas primeiras palavras são para reconhecer o trabalho desenvolvido por esta instituição, que faz uma recolha do património baleeiro, que não é só da Nova Inglaterra ou dos Estados Unidos, mas que é um património universal nosso também. My first words are to recognize and thank you the institution that has collected so many items historically, not just to this nation, but for all of the world. It's an institution with a great reputation. Um especial reconhecimento ao Sr. James pelo esforço de 2 viagens a Cabo Verde para nos devolver e ajudar-nos a conhecer a nossa história. A special thanks to James Russell for his 2 journeys to Cabo Verde to help us to study, recognize our interactions, history interactions between the 2 countries.
Histórias, algumas delas muito tristes, de cabo-verdianos que, quando acossados pela fome, pelas secas, encontraram refúgio aqui neste país. Some of the histories are very painful, for due to the famine, the drought, and this country was the main port of salvation for the Cabo-verdians. Eu creio não ser exagerado afirmar que uma parte da história da baleação americana pode ser contada também a partir de Cabo Verde. If I'm not mistaken, I might say that a part of the whaling industry, the American whaling industry, it starts also in Cabo Verde. É o que eu vou tentar fazer, resultado de pesquisas de alguns anos que eu tenho estado a desenvolver. That's what I'm trying to do, due to the years of research that I've been doing. O título é Cabo Verde e a baleação, a presença cabo-verdiana na baleação americana, a herança que nós tivemos. The title is the Cabo Verdean whaling and the... I forgot that. Well, you saw the title. Okay. I'm trying. Maybe I should. Okay. Can I use it? Follow you. I just want to say that I'm trying, you know, sometimes I'm caught in different situations and then this is my best. This is the first time I'm saying this, so try. Yeah. Okay. Cabo Verde, como iremos ver, ocupou um lugar muito importante na história da baleação internacional. Entretanto, ela não é tão conhecida assim. Cabo Verde, as you know, has an important role during the whaling, international whaling, but sometimes it's forgotten, its history is forgotten. Muitas vezes fazia referência às ilhas ocidentais, e a ideia que se tem é que as ilhas ocidentais referiam somente aos Açores. The idea was that the West Islands were only known by the by Azorean Islands, and then people forgot about Cabo Verde, and then part of the history doesn't mention at all Cabo Verde during the whaling industry. Portanto, quando se referia às ilhas ocidentais, estava-se a falar também de Cabo Verde, muito embora se pense que se referisse apenas às ilhas dos Açores. So, eventually, Cabo Verde was mentioned, but most of the time was only Azorean islands. Há um outro aspecto que merece clarificação e que tem a ver com o facto dos cabo-verdianos serem chamados na baleação americana genericamente como bravas. Mm-hmm. The other aspect is that some Cabo Verdeans during this whaling time was called os bravas. There's a lot of history on that. Os bravas, what does that mean? Na verdade, este termo referia-se a cabo-verdianos de todas as ilhas de Cabo Verde, mas introduz alguma confusão e uma ideia errada de que Brava foi centro de baleação, que na verdade não foi. In fact, it meant that it refers to all Cabo Verdeans. But, you know, the way they interpreted it was that the island of Brava was the only island that was part of this whaling industry. Genericamente, a baleação em Cabo Verde começa muito cedo, por volta de 1732, já havia legislação para taxar a caça da baleia em Cabo Verde. So, no translation needed. Ok. Em 1761, o ouvidor-geral das ilhas de Cabo Verde já fazia referências também à grande quantidade de baleias
que circulavam nas ilhas de Cabo Verde e que era necessário dar caça. Portanto, temos referências, vou avançar, durante cerca de 2 séculos, a região de Cabo Verde foi muito procurada por baleeiros americanos, baleeiros franceses e de outras nacionalidades, e era conhecido como San Antonio Ground, aquela região de Cabo Verde. Mais alguns anos depois, um português, João da Silva Feijó, estamos no ano 1780, faz referência à grande abundância de baleias ainda nas águas de Cabo Verde e que o óleo deveria ser apresentado. O Boletim Oficial de Cabo Verde, não sei se quer traduzir, Sr. Gonçalves, é o jornal oficial do país. Boletim Oficial de Cabo Verde, the official gazette of the country. Faz menção à presença de baleeiros nos portos de Carriçal, de Garça e do Tarrafal de São Nicolau. So those are names from Carriçal, Garça and Tarrafal. Carriçal, Garça were San Antonio, right? Tarrafal, São Nicolau, ok. Porque de facto os barcos entravam, aqui está em português, vai ter que traduzir, os barcos entravam do norte e nordeste e chegavam primeiramente à ilha de São Nicolau, aqui assinalada no mapa. The shipping or the boats would come from north or northwest due to the winds, the dominant winds called the Eliseus. Okay. Yeah. Or the So by the final of 18th century, the San Nicolau Island enjoys a big used prestige of importance. The decline of Ciudad de Velha determines the transfers of power, the ecclesiastical power, and one of the first points of the of this stop was the freshwater bay, known as Carriçal today, for the maintenance and the supplies. Through this contact, the population, there was a contact with the local population, with the crew members of the ship. E começa a contratação de cabo-verdianos para trabalhar a bordo dos navios baleeiros. And you know they started contracting or the contract with the Caverians to work in the whaling ships. No regresso não paravam mais em Cabo Verde por conta das correntes e dos ventos e das correntes e vinham parar aos Estados Unidos. In the return, they wouldn't stop in Cabo Verde due to the wind conditions, and that in that case, they would stop in the United States. A partir do século XVIII, muitos cabo-verdianos começam a trazer famílias também para os Estados Unidos. During the 18th century, a lot of the Caverians started to immigrate to the United States, including not just men, but with their relatives. E dá-se assim a primeira imigração cabo-verdiana. And that's the first interconnection, Caverian interconnection with the United States. Sabe-se que em Connecticut, 1770, há referência de um cabo-verdiano que já trabalhava aqui nos Estados Unidos. In Connecticut, around 1770, there was a Caverian, native of Caverian, they call Negro of the Islands, that was working here in the States. Antes. E a informação que se tem é que os cabo-verdianos foram a primeira população africana a vir voluntariamente para os Estados Unidos. Até a chegada dos cabo-verdianos,
todos os outros africanos tinham vindo para os Estados Unidos como escravos. The information that we have is all the Caribbeans were the first ones that immigrated voluntarily to the United States. All the other African groups came as slaves. E houve vários casos de sucesso desta imigração. Nós, através do museu, começamos a estudar alguns. Um deles é este senhor aqui, que tem familiares aqui, duas filhas e netos estão cá, que foi um caso de sucesso na imigração à baleeira. There are so many successes during this whaling industry. We have some few names, and this is an example of a son of Saint Nicolas that really succeeded at 17 years old and became well known through his work. Ele embarcou na preguiça em Saint Nicolas, a bordo do Wanderer, que várias vezes escalava o porto da preguiça, ao cuidado de um dos capitães Edwards, neste caso Anton Edwards, que era amigo pessoal do pai em Saint Nicolas. You know that there's always communications that, you know, somehow there were connections with this guy, with his father, so that's how he, you know, he got involved and came in this whaling ship in Wanderer. Under the direction of Anton Edwards, which was the friendly friend, personal friend to his father. Poucos anos depois, 4 anos de mar, ele já era oficial, ainda no barco Wanderer como oficial, com o capitão. Chama-se Júlio Almada, ele já foi reconhecido em Saint Nicolas. A casa onde ele morava tem uma placa a reconhecer o trabalho dele. Há uma rua com o nome dele também em Tarrafal de Saint Nicolas. So 4 years later he succeeded so much, and then he was even named captain, and the island of Saint Nicolas also recognized him with the name of a street and a boost in one of the plazas. O Sr. Ministro referiu há bocado, a baleação americana está muito fortemente introduzida na cultura cabo-verdiana, de tal forma que, por exemplo, em Chiquinho, e há várias outras referências, isto aqui é uma das referências do livro mais emblemático, romance cabo-verdiano Chiquinho, na página 104, faz referência a navios que escalavam o porto de Preguiça. The minister also referred to this literature, the Caribbeans in the whaling industry, and there's a famous novel called Chiquinho by Baltasar Lopes that explains exactly, you know, this transaction or this interlinkage between the islands and the states. É isso, Saint Nicolas também. Aconteceu a chamada baleação artesanal costeira, como se fazia nos Açores, pela mão de um açoriano chamado Joaquim Soares. The whaling also from the Azores, the arts and crafts of whaling happened in the Azores, and then there was also transferred to the islands, but mainly by the Azorean. Importa referir aqui uma observação que Carriçal, muitas vezes referida na literatura, que é estudo da baleação, encontra Carriçal referenciada como centro de baleação, quando na realidade não é. Carriçal é uma pequena aldeia. As duas estações estão uma a leste e outra a oeste de Carriçal. Essas aqui são ruínas das estações que ainda estão lá e que já são hoje património municipal. E nós temos andado a tentar, junto do Ministério, vamos fazer essa proposta, o Presidente da Câmara já assumiu, de ver a possibilidade da classificação dessas ruínas como património nacional, pela importância que a baleação tem em Cabo Verde. These two venues or institutions are recognized by the island of Saint Nicolas, and then the
the project is that to be a national patrimony of the of Cabo Verde. Tivemos outros casos também de cabo-verdianos que foram balear aos Açores. Aquele que anterior veio dos Açores para Cabo Verde. Este aqui foi de San Nicolau para os Açores balear neste navio aqui. The exchange between the Azores and Cape Verde, there was one Azorean that went to Cape Verde for the whaling, and also a Cape Verdean that went to the Azores for the same purpose. Este navio fez uma última campanha em 69, hoje é propriedade do Museu Marítimo de Filadélfia, está cá em Filadélfia, e está navegável, chama-se hoje Gazela of Philadelphia. Gazela of Philadelphia. So, based in Philadelphia now, it's the property of Philadelphia since 1971. Os cabo-verdianos também foram fazer baleação aos Açores, a ilha de Santa Maria, pelas mãos de um micaelense chamado Amâncio Júlio Cabral, que vai ser um parente meu. Ele recrutou cabo-verdianos para desenvolver a baleação costeira na ilha de Santa Maria, nos Açores. So the it's amazing to see this back and forth between Azoreans and Caverians in recruiting crewmen for the whaling industry. So since 1896 to 1906, this initiative between the Azoreans and Caverians been really considerable between the two group of islands. José Gaspar, entretanto, regressa aos Açores para Cabo Verde, casa-se com a filha do antigo açoriano. So he returns to Cabo Verde, gets married to the Azorean daughter, Maria Clara, then 25 years old. E assume as estações baleeiras que eram do sogro dele, portanto, a Garça, Barreiras, e transfere, entretanto, para Tarrafal de San Nicolau, onde nós estamos agora com o Museu da Pesca. And he takes charge of the whole industry in San Nicolau, and then also transfers his factory to another place, Garça, from Garça to Tarrafal. José Gaspar é este senhor aqui, que foi um oficial da Marinha e, portanto, como eu disse, herdou aquelas estruturas que passaram a chamar agora José Gaspar da Conceição e herdeiras após a morte do sogro. Está em inglês? Vem aos Estados Unidos este senhor e compra um navio, um patacho, chamado, que ele foi depois batizar de Pilgrim. So he came to the United States and bought a schooner by the name Pilgrim. Ele faz algumas viagens de transporte de óleo de baleia de Cabo Verde, de Tarrafal de San Nicolau, para os Estados Unidos. He does some voyages from San Nicolau to the United States, mainly New Bedford, transporting the whaling oil. Em 1903, uma grande tempestade arrastou o barco para a costa e perdeu-se o Pilgrim, precisamente à frente do Museu da Pesca em Tarrafal. In 1903, there was a big storm that carried away the schooner that was anchored in front of the museum at Tarrafal. Portanto, o que se sabe é que apenas em San Nicolau funcionaram três estações baleeiras, de facto, durante muitos anos. João Lopes Filho, um grande investigador cabo-verdiano, tem estatísticas das capturas e há referências apenas 105 baleias, mas o que se sabe é que as declarações eram falsas, havia muita fuga à informação, porque elas eram taxadas e apenas 105 baleias foram declaradas, mas se sabe que são muitas, muitas mais. Há outras informações sobre tentativas de baleação em Cabo Verde, por exemplo, na Ilha do Sal. António Carreira faz referência em 1893 a uma estação na Ilha do Sal, Boa Vista, mas não há muitos detalhes
sobre essa estação. A Freelander também refere, é o slide a seguir, faz referência a uma outra estação baleira na Ilha do Mai, mas da qual também não temos referências sobre a sua produção, como também a referência a uma estação na Brava, da qual não conhecemos, nada até agora, não encontramos informações de que tenham efetivamente funcionado. Cardoso Júnior descreve a caça de uma baleia em São Vicente, em 1896, mas não há referência também à estação baleira em São Vicente, nenhuma. E, por volta de 1920, supõe-se, a baleação em Cabo Verde terá terminado, não há mais referência. Entretanto, em 1940, com a grande fome que houve em Cabo Verde, a fábrica de conserva de atum Sucla resolve voltar à caça da baleia, nesse caso, a baleia piloto, não para exportação para os Estados Unidos, mas para consumo em Cabo Verde, nos anos de fome. So, in the 1940s of the 20th century, you know, the famine in Cape Verde, so they decided in San Nicolau to have this factory, Sucla, to fish the whaling, the whales, not just to, not to send to the United States, but to help with the food, because there was a lack of food in Cape Verde. So the whales were part of the, to help with the famine in Cape Verde, in other words. Adquiriram duas canoas baleiras nos Açores, adquiriram um barco, este aqui, este canhão funcionava a bordo daquele navio, que está no museu, e o canhão também que temos no museu. So they acquired two boats in the Azores, and then they bought another one, and then this was specialized in catching or fishing the so-called baleia piloto, the pilot whale. O arpoador era este senhor aqui, que deu ao senhor James, quando esteve em San Nicolau, uma prova das baleias que ele caçava nos anos 40, 50 e até nos anos 60. So this man is pretty known, and he was the one who gave to Mr. James a gift. So he was so helpful, proof that he worked and finalmente, aqui está em inglês, em 1977 apareceu uma baleia lá e matou-se finalmente a última baleia em Cabo Verde, em Tarrafal de San Nicolau, aquela baleia, aquelas pessoas que são lá todas estão vivas ainda. E o facto interessante é que não havia mais arpoadores, baleeiros, tiveram que socorrer desse velho baleeiro aqui, cujo o nome está cá no museu, muito velhinho, foi indicar o lugar exato onde deviam arpoar a baleia e, em 77, felizmente, matou-se a última baleia em Cabo Verde. E estamos a terminar. Eu queria deixar os meus agradecimentos. É a honra que me foi dada pelo museu, Sr. James, de vir cá contar uma parte dessa história que é nossa, mas que começou, como muitos outros antes, que ajudaram a fazer esse feliz casamento entre um país pequenininho e uma grande nação, que é os Estados Unidos da América. I want to thank you to the institution here, the Whaling Museum, and especially to James. For me to give me this opportunity to come and talk to you about this happy marriage between a tiny nation and a gigantic nation, but we are working together for a common cause. Há duas pessoas que eu gostaria de mencionar especificamente, que é o Dr. Carlos Almeida aqui
e um grande amigo, meu grande irmão Pedro Bicudo, que deve estar por aqui, que é um grande incentivador, um parceiro nessas andanças. Carlos Almeida foi meu colega de liceu, foi meu colega de tropa. Mais de 20 anos depois, viemos nos encontrar aqui nos Estados Unidos. Do I need to translate that? I don't think so. Okay. Bem, o trabalho que nós fazemos, eu devo dizer, graças à generosidade desse homem aqui, que além de ter sido um baleeiro, doou todo este património aqui e mais o recheio para que se instalasse o Museu da Pesca e através do Museu da Pesca se contasse essa história da baleação, desta odisseia que aconteceu em Cabo Verde e pelo mundo afora. Thanks to the generosity of this man, San Nicolau became a patrimony of the state of Cape Verde, with a museum, the fishing museum, so we can retell the story of the Cape Verdean whaling man. Um grande agradecimento ao Museu da Baleia. Thanks to the Whaling Museum. Tem feito esse trabalho, como disse no início, for this great work e perpetuação de uma história que é nossa também e devo dizer que não estamos, ainda não fizemos devidamente em Cabo Verde. Obrigado, Sr. James. Obrigado, Museu da Baleia. Thank you, Mr. James. Thank you, Museu the Whaling Museum. A seguir, pode passar. E esperamos sinceramente que esta colaboração continue por muito tempo ainda. We hope that this collaboration will continue for a long time to come. Muito obrigado. And now we will have a few minutes of course, you may have comments, questions. After like 10 minutes, then we will present the book. So anyone wants to ask a question, please. Comments? Do you know, Hubbard, when during the package raid, did Cape Verdeans come to America primarily from Mindelo, or was it from other islands? Durante o tempo de baleação. During the... Oh, he said it in English, so... Portanto, durante o tempo de baleação, de onde é que saíram os cabo-verdianos? Do Mindelo ou de outras ilhas? Ou do Porto de outras ilhas? During the whaling times, where was the main port that the Cape Verdeans left from? No início da baleação, São Vicente nem sequer era povoado ainda. Portanto, os portos importantes de Cabo Verde, um era Porto da Praia, o Porto de Preguiça em San Nicolau e o Porto de Brava, os portos da Brava. So there were, not all the islands have ports, important ports, but the main ones were one in Mindelo, the other one... No. Mindelo não era povoado ainda. Oh, I'm sorry. I thought you said Mindelo. So that's because of his question. So we had Praia, the port of Praia, Preguiça and Brava, the three main ports. Yeah. Durante o paquete de comercialização, se eram os mesmos portos ou... Não, já nessa altura o porto de São Vicente tornou-se um dos portos mais importantes de Cabo Verde e até do mundo. E, no entanto,
Preguiça San Nicolau, Brava continuar a ser porto de escala obrigatório dos veleiros. So, Mindelo became one of the most important ports, but also the whaling people also would go to Preguiça and the other ports, Brava and Praia, but Mindelo became, during the package trade, one of the most important ports in the world. Yes. Keep going. Stop there. Okay. Could you explain to the audience your museum and what's happening in this building? O que está a acontecer agora neste museu em San Nicolau? What's happening now at this museum in San Nicolau? Que pergunta? O que está a acontecer agora neste museu? Este, como um património de pesca. Neste momento já fizemos toda a investigação. O edifício já está totalmente, quase tudo totalmente recuperado. Já recebemos visitas. Está a faltar a conclusão das salas de cima, que são as salas de exposição, para se começar a fazer exposição, exibições. Yeah, it's almost done. At this moment, you know, the building's there. They're still fixing, repairing, doing some activities, but they are receiving visits. And the only thing missing is the upstairs, where the exhibits will be done, but they need to repair and do some work. There was a lady over there. Portanto, a pergunta é sobre o Wanderer e o Morgan. Portanto, eram duas coisas diferentes? Ou? Eram duas barcas baleeiras que faziam escala frequente, pelo menos na Preguiça. E eu sei que os capitães tinham, inclusivamente, centros de recrutamento de marinheiros em San Nicolau, designadamente, e provavelmente na Brava também. There were two different schooners, and they would go to San Nicolau, to Preguiça, and recruit crew members from there. But they were two different. Was the Morgan the Charles E. Morgan? Disse que eram os últimos barcos que trouxeram imigrantes. Exato. Yeah, he recognized that. Mm-hmm. Has that novel been translated into English? Has that novel Chiquinho. I think it's there to be translated. I don't think it's translated. Yvonne? It's been translated. I know that Chuva Brava, one of the novels, has been translated. Very few books have been translated, but maybe in the future we'll have some more. Perguntam se o Chiquinho está traduzido em inglês. Chiquinho, Carlos pode informar, se calhar. Chiquinho has been translated into English. But it's not fully translated yet. Not yeah, not published yet, but it's in the process. And then you should read it. It's one of the best we have in KV. One of the best. One of the best. Thank you. Thanks, Manuel. Okay, thanks. Thanks very much, Jose. Excellent lecture. And there's Danny, Danny Rodericks, whose grandfather was the last captain of the Wanderer.
The last captain of the Morgan. Was that the CW Morgan or the CE Morgan? I'm only kidding. Thank you, Carl. Danny, great to have you here. Very excellent lecture. Thanks very much. Good luck with your research, and we wish you well with all your endeavors with the museum. Manuel, we wish you the very best of luck. We hope everybody buys one of the dictionaries. And actually, Carlos, you're going to talk about that right now. So, Dagny, you've got to sit down, Dagny. Hold on. We've got one last piece of business here. Carlos? Okay. Oh. Well, we're going to move on to the second part of this wonderful event, which is the presentation of the historic novel Caminhos que Trilharam by our guest speaker. It was with great honor and pleasure that I accepted the invitation. It was really more like an order of my friend José Cabral to be one of the presenters of this historic novel, Caminhos que Trilharam, along with my other irmão das Ilhas, Pedro Bicudo, who is sitting there, who wrote the preface of the novel. And Pedro just came back just directly from Washington, D.C., where he resides. I have a few notes that I'm going to read in Portuguese, but I feel compelled to, even so briefly, give you a summary of the major parts the novel talks about. It deals with the recent history of Cabo Verde, starting in the 1970s, just before independence of Cabo Verde in 1975, and prolongs until the last days of the First Republic and the opening of the multi-party system in 1991. It deals with the emigration of the main character, Carlos, not me, to Holland, not only to escape the cyclical drought of Cabo Verde, but primarily to avoid being involved in the colonial war in Guinea-Bissau. It also talks about the emigration to Italy, mostly females, starting in 1955. But it also focuses on the immigration to the United States, particularly with the character Nyomane Limercon, who came to America during the whaling industry and worked in whaling for 20 years and then 10 years in the cranberry bogs in Cape Cod. Upon returning to Cabo Verde, he married a much younger woman and started to help increase the population by having 8 kids with his wife and 8 other children with 4 different women. So, and now bear with me for those of you that do not speak Portuguese. I have a few notes that I'm going to read in Portuguese about the novel. Nas notações do autor, José Cabral convida aos leitores, e cito, para marchar comigo rumo à descoberta de uma parte da história recente de um arquipélago achado à deriva no meio do oceano. Mais adiante, o autor dá-nos aos leitores uma pista do que iremos encontrar ao longo do seu romance histórico, ficando, passo a citar, o compromisso de abrandarmos o andamento por volta dos anos 70 do século XX para um olhar demorado, tão isente quanto perspicaz
a pouco menos de 20 anos da vida desse povo, compreendendo o período que antecede a independência em 1975 e encerra a poucos dias do fim da Primeira República, com a abertura da jovem nação ao multipartidarismo em 1991. Fim de citação. Tendo estabelecido as balizas temporais da diegese da narrativa, a história começa com a despedida, ou melhor, da partida do personagem principal, Carlos, para a imigração na Holanda, diferente, em certos aspectos, de outros dois clássicos da literatura cabo-verdiana, Chuva Braba, de Manuel Lopes, em que no fim do romance, o personagem principal, Manequim, recusa emigrar para o Brasil por causa da seca, e Chiquinho, de Baltazar Lopes, que no fim do romance, o personagem principal, decide emigrar para os Estados Unidos, para junto do pai, por causa da seca nas ilhas. No caso de Caminhos que Trilharam, começa, como já referi, com a viagem de Carlos para a Holanda, não só por causa das secas cíclicas que assolam o arquipélago de Cabo Verde, fazendo com que quase metade da sua população tenha que procurar no estrangeiro meios de sobrevivência e subsistência, mas sobretudo, neste caso, para fugir de ser incorporado na guerra, e cito, numa mata de uma qualquer colónia, onde patrícios, muitos deles conhecidos, seguiam matando e morrendo. Fim de citação. No primeiro capítulo, intitulado Estar ou Viver na Ilha, José Cabral aborda as circunstâncias que levaram os pais de Carlos, Nhaguida, principalmente, e Paulino, a procurarem ajuda de uma Nelly Mercon, como lhes emprestar dinheiro da passagem de Carlos, para que este pudesse embarcar e, por conseguinte, evitasse que fosse recrutado para a tropa. Faz referência à luta de libertação na Guiné-Bissau e à morte de Amílcar Cabral, a 20 de janeiro de 1973, em Conakry. Ele aborda ainda parte da história da imigração para os Estados Unidos na personagem de Nhomanelli Marcon, que foi durante a época da caça à baleia, tendo trabalhado durante 20 anos neste ramo e 10 a trabalhar nos Cranberry Bogs em Cape Cod, e depois de 30 anos de trabalho, resolveu regressar à terra, arranjar mulher muito mais jovem, com quem casou por procuração, e contribuir para a perpetuação da raça e aumento da população, que, e cito, em menos de 10 anos, povoou a casa de filhos, 16 ao todo, sendo 8 legítimos naturais, gerados sucessivamente pela própria sua esposa, que repousava não mais que um mês entre cada parição, abarrigando e desbarrigando ao ritmo de uma cria por ano. E não era só com a esposa que paria. Duas raparigas conhecidas e duas outras que se conheceriam anos volvidos engrossavam a progenitura de Manuelinho. Fim de citação. Refere-se ainda aos casos dos navios John Manta, desaparecido em 1934, e Matilde, que, e passo a citar, deixou o Porto da Furna na Ilha Brava no dia 21 de agosto de 1943, disposto a enfrentar os perigos do Atlântico, infestado por navios de guerra alemães e aliados, desapareceria com todos os 51 passageiros, mais a tripulação, em circunstâncias que jamais se esclareceriam. Fim de citação. Como não podia deixar de ser, a história de amor clandestino entre o personagem principal Carlos e Artemísia, que nem Manequim, Escolástica de Chuva Braba, ou Chiquinho e Nuninha do romance Chiquinho.
No capítulo Hora de Bay, no trajeto até Preguiça, de onde Carlos ia embarcar, e acompanhado do seu amigo de infância, Pedro Cursino, que ia levá-lo a despedir dele, vão passando por vários locais. Estancha, a vila principal da Ilha Bela, onde faz-se referência da importância do Seminário Liceu, da Sé Catedral da Nossa Senhora do Rosário, no século XIX, do cemitério de Tabuga, onde repousam ilustres filhos das ilhas, da ilha, tais como o Dr. Júlio José Dias, e cito, médico brilhante, doutorado em Sorbonne, antes de Louis Pasteur descobrir os micróbios, o qual, não obstante os seus méritos de cientista, preferiu a quietude da Ilha Bela, onde se fixou para se cuidar altruisticamente do seu povo. Restos mortais de deportados como Majorona, José Rabassa, Tenente Médico Manuel Ferreira Camões, Afonso da Moura e muitos outros políticos que se rebelaram contra Oliveira Salazar, seminaristas, cônegos, judeus, sefarditas, remanescentes da linhagem de Salomão Pimenta. Fim de citação. Portanto, José Cabral, no seu romance histórico, traz à baila nomes importantes da história da nossa ilha de São Nicolau, que por razões diversas caíram no esquecimento, mas que precisam ser pesquisados e estudados para as gerações vindouras conhecerem parte da nossa história. Uma outra figura histórica da nossa literatura digna de destaque no romance de José Cabral é Baltazar Lopes, que no romance é conhecido como o doutor advogado Salvador Ramos, em que este, na qualidade de advogado em São Vicente, defendeu um patrício da cadeia que foi acusado de ter, cito, desflorado uma moça filha de gente fina. Fim de citação. E mais não digo. Se quiserem saber com que estratégia o nosso doutor advogado usou para conseguir o feito, convido aos meus amigos a lerem um romance, garanto uma leitura prazenteira e de fácil compreensão. Por fim, gostaria de pessoalmente agradecer ao meu amigo Cabral, patrício conterrâneo do Liceu e da tropa, por ter escrito não só este caminho que trilharam, mas também Saudade em a Terra São Nicolau, que nos deu muito prazer em ler. Tal é a forma simples de escrever de um grande contador de histórias. Como o nosso amigo Pedro Bicudo, irmão Ilhéu dos Açores, diz no prefácio, já estou a terminar, I'm almost done, bear with me just one moment. Caminhos que trilharam é também diário de bordo num roteiro de viagem, cerrada de encantamentos, suspensa no horizonte, à surpresa da descoberta, através de um relato saboroso que se degusta como encomenda de terra. E peço ao nosso amigo Cabral que continue a escrever e a nos oferecer mais encomenda de terra. Bem-ajam e muito obrigado pela vossa atenção. E agora eu passo a palavra ao meu amigo Pedro Bicudo para dizer algumas coisas sobre o romance. I'm going to pass the word to Pedro Bicudo, who wrote the preface, and he can even summarize what I just said in Portuguese while I run to my car to get the books so you can get a copy. So José can sign the autograph. Thank you so much. Obrigado. Está aprendendo crioulo, vadio.
It is a pleasure. It's a tremendous honor to be here with you, I think, from Washington, especially for Noemo, il mondo è Dice, si sta bene. It is an honor because usually as Orients, Capverdians, we share so much in common. I mean, we just listen to how much our history, especially in terms of whaling, is so interconnected, not just in terms of what we did aboard the Yankee whalers, but also what we did together in terms of studying initiatives, Azorians in Capverdians coming to the Azores. And now we finally realize that this story is a story of common ground. We are coming to terms with our own history, because now we finally can tell the story. We finally, as historians, we can dig in, we can research, because until 1974, we lived under a system that did not grant any sort of dialogue between the colonies. And some people may find strange that me, an Azorean, and a Portuguese, an American, saying that both archipelagos were colonies. It's disputable. I believe that, yes, we were both colonies, and as such, we were not allowed to talk with each other. Finally, we managed to find common ground, to tell it publicly, to share research, and to tell the story. Eu vou falar também um bocadinho em português, senão as pessoas vão pensar que eu esqueci, ou que já não. E os meus amigos que estão aqui e falam português vão estar estranhíssimos. Para mim foi uma honra enorme quando. Para mim era o DJ. DJ era o nosso ilustre convidado da noite. Quando ele me convidou para escrever o prefácio. Eu sou jornalista, não dedico à literatura. E quando me convidou, eu achei que era uma honra, mas ao mesmo tempo achei que era, para além da minha capacidade de escrita, também onde muito treinado nas questões da literatura. E o que eu fiz foi escrever o que sentia. E sentia como Ilhéu. E entre Ilhéus não há mariquinhos. A gente fala a mesma língua, a gente sente da mesma maneira, nós partilhamos emoções, contamos histórias da mesma forma. Eu acho que é extremamente interessante até comparar o que se faz na escrita cabo-verdiana com a escrita açoriana, com a escrita canarinha, com a escrita madeirense e outras escritas outras ilhas. A ilha em si, o universo da ilha, marca. Esse universo não é apenas um elemento introspectivo, é sobretudo um elemento de olhar o horizonte, de procurar saber o que está para além do horizonte. Isso é comum à literatura das ilhas. Eu gostava de terminar a dizer coisas bonitas em crioulo, mas ainda não sei. Tanto o DJ como o Calu, eles são DJ e Calu também. Vou falar só um bocadinho em crioulo, para agradecer de coração. Honra, que é a bom ideia de trabalhar, de escrever com eles. Eles chamam-me Monjaco Branco. A minha Monjaco Branco. Ok. So, you ask for trouble, you got it. I'll try to translate. We became so, not just friends, we became much more than friends. We became like brothers, because we do share the same sort of feeling, we do share the same sort of attitude. And there is so much in common between the Azores and Cape Verde and other islands in the Indian Atlantic. Not just in terms of history, in terms of blood. It's history, but it's also blood. And intermarriage was quite common, not in the islands, but here. The meeting point of Azorians and Cape Verdeans was here in New Bedford. And I have a few cousins that we did not know for 4 generations. That existed. Because one of the sisters of my great grandmother came to the United States and she married a Cape Verdean gentleman. And because she married this newer court for 4 generations, we did not know that she existed. Finally, we are trying to close the circle. So I'm after my cousins. They are somewhere initially in Taunton. But certainly they are around and here in the United States. Unless, like Sr. Manling, they return to Cape Verde. I don't know.
And once again, increase the population. I don't know, you guys do it. But thank you so much. It's a wonderful.